Jogos. Bem-vindos a ser todos fãs de jogos, aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Estamos em live aqui, é a famosa live duvidosa, é a live para tirar dúvidas. Um dos inscritos me mandou aqui uma pergunta sobre a AK-74U. Queria ver uma comparação da AK-74U e eu achei alguns detalhes interessantes o suficiente para trazer para vocês aqui do YouTube, né? Então eu coloquei como base de comparação tanto a Milano quanto a MAC-10, que são dois extremos que a gente tem. A MAC-10 como a arma mais popular do momento, de alta cadência, um TTK glorioso. A Milano, uma arma bastante do outro espectro, né? Com a cadência super baixa, porém bastante controlável, e com hipfire completamente insano em relação a todas as outras submetralhadoras. A AK-74U, ela se encaixa bem no meio das duas, porém ela tem umas características bem legais que eu vou trazer agora. Primeiro, passando pelos status aqui, então a AK-74U novamente ficando no meio das duas, né? A cadência de tiro da MAC-10 é a maior do jogo, com 1111 ou 1118, dependendo de onde você olhe. A Milano é a pior cadência de tiro dentre todas as submetralhadoras. Isso aí sem considerar a arma de pregos também, tá bom? Então a AK-74U tá bem aqui na meiuca. Em relação ao alcance, vocês vão ver que a Milano tem mais, a MAC-10 tem menos e a AK-74U fica na meiuca. Em relação à ADS, ela é a pior de todas, mas não muito longe aqui da MAC-10. E a Milano é de uma surpresa, né? De uma agilidade incrível. A submetralhadora mais leve que a gente tem. Sprint to Fire Time padrão. Esse aqui é o status mais fraco da MAC-10. Esse aqui é terrível, tá? Quando você se aproxima do inimigo correndo. Então quem joga de MAC-10 tem que ter isso aqui na cabeça. A MAC-10 não é uma sub pra você chegar babando no cara, porque esses 50 ms aqui de diferença podem fazer você perder uma briga para outra MAC-10 ou para um cara de 12, para um cara que já esteja com a mira puxada e etc. Velocidade de movimento. A MAC-10 e a Milano, ó, deliciosas em primeiro lugar. A AK-74U levando um pouco de desvantagem. Velocidade de movimento enquanto mirada. Essas duas levando vantagem, essa levando desvantagem. Questão do recuo. Cara, a Milano não tem nem recuo para você controlar. Não é à toa que a gente não coloca attachment de controle de recuo nela, a gente coloca mira 3x. Tem gente que tá usando mira 3x. Enfim, é preferência pessoal. Já a MAC-10 e a AK-74U se beneficiam, sim, do cano lá de redução de recuo, né? De maior controle de recuo. Hipfire, a Milano é a melhor do jogo em termos de tiro livre, empatado com a MP7 do Modern Warfare e empatado com a Uzi do Modern Warfare. A Milano, que é a versão da Uzi para o Cold War, beleza? Velocidade de bala. Aí a AK-74U começa a se destacar. A AK-74U é meta, tá? Na COD League, no Cold War. Isso aqui foi, inclusive, um pouco nerfado, tá? Tanto a velocidade de bala quanto o alcance e a longa distância da AK-74U, pois ela estava entrando no nicho dos rifles de assalto, de tão eficiente que ela estava sendo. Essas velocidades de recarga aqui não estão sendo consistentes, né? A gente só tem da MAC-10 por enquanto. Isso aqui não foi testado pelos True Game Data. E também o Mag Size. Nós não temos ainda status sobre o pente estendido tanto da AK-74U quanto da Milano, o que influencia diretamente nessa velocidade puxada de mira aqui, tá? E quando você coloca o carregador estendido, você tem uma penalidade de tempo de puxada de mira, ou seja, a gente vai aumentar aqui uns 30 ms, vai, mais ou menos aí, dependendo da opção que você escolher, assim como da AK-74U, o que vai deixar essa sub com um tempo de puxada de mira bastante parecido com o tempo de puxada de mira de um rifle de assalto. Agora vamos às curiosidades, beleza? Aqui nós temos a Milano em azul claro, nós temos a MAC-10 em rosa e nós temos a AK-74U em laranja. Mesmo tendo as desvantagens que eu apontei em termos de status na página anterior, em relação ao tempo para matar, a AK-74U se situa muito bem entre as duas submetralhadoras, porque as duas, a MAC-10 e a Milano, contam com o famoso Open Bolt Delay. Open Bolt Delay, ele prejudica a sua cadência de tiro, ele aumenta o seu TTK em 67 ms, porque é um atraso entre o clique do seu mouse e o começo do disparo das suas balas, beleza? Você clica o mouse, daqui 67 ms é que vai sair o primeiro tiro da sua rajada. Já a AK-74U não tem isso, tá bom? Dá pra perceber aqui no site que quando você tira o Open Bolt Delay, né? As duas subs, tanto a MAC-10 quanto a Milano, elas, né, diminuem o tempo pra matar.
quanto a AK-74U fica no mesmo lugar, mas é uma característica dessas armas. Então as armas ficam bem equilibradas aqui no TTK, no peito. A MAC-10 tendo um alcance máximo de 17, um alcance base de 15,5. A AK-74U tendo alcance máximo de 22, alcance base de 18. E a Milano tendo alcance máximo de 26, um alcance base de 21. Então a Milano é aquela coisa. Ela é referência em termos de TTK baixo, em termos de distância. Ela é mais leve. Ela tem tudo o que você precisa. Porém, a menor cadência de submetralhadora do jogo. O que a torna extremamente punitiva se você errar um tiro. Então, se você não acerta todas, absolutamente todas as balas, a Milano não é uma arma pra você. Você joga duas balas do spray fora, o seu TTK, ele vai dando saltos. Você vai perdendo tempo pra derrubar o seu oponente de forma vigorosa. Já a MAC-10, como ela vomita todas as balas do pente muito rápido, você pode jogar muitas fora, e ela é uma arma que perdoa. A gente chama assim, né, em inglês, forgiven. Ela é uma arma que perdoa. E a AK-74U não poderia ser diferente, está entre as duas. Tem um pouco mais de alcance, não tem uma cadência que te prejudica tanto, e o TTK dela tá legal, não tem esses atrasos, né? Tanto o atraso de disparo depois de correr, que a MAC-10 tem, que é um pouco triste, quanto os atrasos de câmara aberta, que são os Open Bolt Delay. E aí as curiosidades que eu trago para vocês. São equilibradas em termos de TTK no peito, são equilibradas em termos de TTK no buchinho, no estômago, a Milano inclusive um pouco mais fraca do que as duas outras, e na cabeça, eu já testei, a AK-74U, ela tem o mesmo multiplicador da Bullfrog, que atualmente é a submetralhadora mais forte do jogo em termos de tiro na cabeça. A Bullfrog ainda tem um pouquinho a mais de multiplicador, mas a AK-74U tá pau a pau com a Bullfrog, então ela tem um multiplicador muito forte na cabeça. Se você misturar um tiro na cabeça no meio da sua rajada, o seu TTK ele cai significativamente, né? Muito significativamente. Então a AK-74U ela tem essa vantagem sobre as demais subs. E nas extremidades, a mesma coisa. A mesma coisa. Então o TTK mais forte, né? Menos tempo para você derrubar o seu oponente em relação às duas outras aí, que já são bastante metagame, né? O grande probleminha da AK-74U é que, como a gente falou antes, ela acaba ficando com uma velocidade para puxar a mira um pouco lerda em relação às outras, se comportando bastante como um rifle de assalto. A galera já tinha usado, inclusive, bastante a Milano 821 com o mira 3x, justamente pelas características que a permitem ser usada como se fosse um rifle de assalto. Outra característica ruim da nossa gloriosa AK-74U é que ela tem algumas quebras de dano a mais. Vejam que a AK-74U ela tem 3 quebras de dano. Uma aqui, nos 22 metros, outra aqui, nos 31 metros, e outra aqui, nos 39 metros. A Milano só tem uma, só tem 2 patamares de dano, 2 perfis, e a MAC-10 tem 1, 2, 3 na cabeça, mas no peito e no estômago acaba só tendo 2, né? Porque o dano dela não é afetado pela terceira quebra ou pela segunda quebra aqui. A quantidade de tiros para matar. Então a AK-74U, em algumas situações, né, principalmente as situações que passam de 22 metros, ou principalmente a partir de 31 metros, se você usar essa arma para atirar além de 31 metros, ela atira feijãozinho. Veja o tanto que esse TTK aumenta depois de 31 metros. Então se você quiser uma arma para abaixo de 30 metros, que se comporte como um rifle de assalto e que tenha multiplicadores gostosinhos, a AK-74U é interessante de dar uma testada. Ela é bacana para você dar uma olhada em relação a submetralhadoras. Espero que vocês tenham gostado da informação. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro às 9 da manhã. Conteúdo exclusivo no TikTok e no Instagram. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.